Prontinho, nosso pão está pronto. Agora estarei desenformando o nosso pão. Vamos partir um pedacinho do nosso pão. Olha como ele ficou. Então é fácil de você fazer em casa. Deixe sua like, deixe o seu comentário, dá o seu compartilhamento e me segue aí, né? Se inscreve aí no meu canal do tio Antônio, né? E vamos aí, se Deus quiser, para o próximo vídeo, próximo dia. Abraço para todos.